Que lindo, né? Os passarinhos. A gente já se acorda. Ô, ignorante. Ah, não tô aqui curtindo os passarinhos, já me vem dar com isso aqui nos cornos. Tava numa paz. Quer dizer, né? Mais ou menos a paz, né? Porque rapaz dentro de casa a gente não tem paz. Ó, eu falei, o Tibério bota um encosto nisso aqui pra não bater. Vai, vou atrás dele mesmo, né? Pedi pra ele pegar uma lenha pra nós fazer uma fogueira antes que acabe o mês. Ele agora eu tô aqui espiando de janela, tô vendo o trabalho do homem e o serviço que o triste fez. Pegou a lenha, isso aqui eu comecei a botar, e ele assim, ô nega, deixa que o resto eu boto, deixa que eu faço o resto, já estás com uma dor nas cadeiras, tu já tá mais velha. Eu disse, velho estás tu, não sou eu. Tu já estás arriado, ele pra mim, eu te boto no bolso, rapaz, eu faço coisa que tu não faz. Aí ele assim, deixa que eu faço. Tá bom, Tibério, então termina a fogueira. Eu quero fazer uma fogueira bem harta. Olha ali, a lenha seca ali, ó. Criada no monte, ó. Tá ali no monte, ó. Pois ele não foi capaz de botar aqui em cima. Coisa bonita. A música da Vardete, ó. A Dura da Vardete. Ei, tua mãe tá em casa? Não, mas gente, não é demais, gente. A gente pedir nem um graveto. Eu falei, Tibério, termina pra mim nem um graveto triste do homem foi capaz. Agora tô eu aqui espiando. Isso aqui também, ó, a coisa fica lá, ó. Ela tem que ter um encosto lá, ó, pra ela aguentar. Já pedi pra mais de 8 meses, ó, aí vem ela, ó, e dá na venta da pessoa, ó. Começou o dia. Tá difícil. Mas a gente vai. Gavarinho nós vamos, né? Quero pegar uma ripa dessa, que dá na venta do Tibério, que ele vai ver. Não quero mais fogueira, não quero mais nada. Quero dar na cara dele, que ele vai ver.